Ora boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui estamos nós, estamos aqui na zona do Porto, mais precisamente em Azanha de Campos. Isto fica entre Porto, Vila Nova de Gaia, fica mais ou menos por esses lados. Pois, bem-vindos a mais um episódio das Caixas. Vim aqui às Caixas. Eu já estou no local de uma, pelos vistos. Estou aqui a 2 metros é aqui mesmo. Deixa eu ver só aqui a pista. Por trás das folhas, ok. Atrás das folhas tem que ser aqui. Eu acho que já estou a ver, ela está camuflada, a meu ver. Exatamente. Primeira caixa feita. Aqui está ela. É uma boa caixa esta, porque passa despercebida. Primeira está feita, vamos à próxima. Vamos lá ver a caixa, né, que ela anda. Estou a 5 metros. Deixa eu ver naquela se está. Ok, segunda pista é ali. Tenho uma foto na pista. Para estes lados. Esta já foi mais complicada. Segunda caixa está feita. Ora bem, já estamos a 4 metros. A caixa é aqui. Vou ver agora as pistas. E acho que é mesmo. Tcharam! Ei, grande caixa! Tcharam! Isto aqui é uma caixa que é diferente até, acho que está mesmo original, acho que está mesmo fixe. Tem aqui a abertura, aqui, para meter a caixa. Mete aqui dentro, encaixa e fecha. Basicamente fecha, fica assim. Vamos agora seguir caminho, tem mais uma caixa lá à frente, por isso, bora lá. Lá no alto. Olha a caixa. Como é que é suposto eu descer? Pá, desculpem lá, mas eu não vou subir lá acima, estás malucos. We'll be right back.
Ah, mas está preso na árvore, ou seja, não dá. Qual é a tentativa? Não dá. Pessoal, não façam isto. Parecia um macaco, parecia o King Kong. Está tudo bem. Já estava em cima, a caixa outra vez. Como assim? Ah, como assim? Isto não é normal. Bora. Estão aqui a chegar e estou a ver aqui uns animais. Não faço ideia como é que isto apareceu, mas está tudo bem. Se conseguem ver ali. Ali basicamente um canelo. Ok, a pista aqui diz, ouvi de chegar e o areia está bem. Foi basicamente em relação aos camelos, né? É possível que seja isto? Não sei. Será? Não parece na primeira vista, não. Oh, e era mesmo, está aqui. E era mesmo. Ótima caixa mesmo. Fecho. Ora bem, agora vou-me regressar o caminho. Só tem mais uma a meio que ficava para cima. Eu quis vir fazer esta, já fica já tudo seguido, feito. E já nos vemos. Pessoal, já estou aqui no local da caixa. É a última. Estou a 7 metros. Não foi fácil chegar aqui. Mas reparem na vista. A vista é fixe. É top mesmo. Aqui ou anda caixa. Uou! Olhem que saiu! Pessoal, está muito fixe! Muito fixe mesmo! Uou! Tcharam!
Bro, acabou de ir lá abaixo. Aqui estás vós. Mas acabaste de cair literalmente. Teve a ribanceira abaixo. Mas pronto, já abriu hoje, recuperei. Calma. Então, estou agora a regressar para casa, fazer o caminho de volta. Espero que tenham gostado. Like, subscrevam e até à próxima. Tchau!